should stay, I would only be in your way, and of the night, my love! É isso aí! Eu sou a rainha da noite! Tá, meu amor? Então não sai da frente da telinha, porque hoje eu tô decretando muita pita e fervesão! É! A alegria vai reinar na sua casa, porque está começando mais um Ferdinando Show! Tô louca! Não, olha essa plateia! Plateia destruidora! Gostaram da minha roupa? Ó! Só entrei com óculos pra fazer um carão. Já vou tirar. Gente, o programa de hoje está trabalhado na riqueza, tá? Eu vou conversar com a deusa da High Society, amante de um senador bilionário. E ela diz que está pagando. Lady Kate! Arrasando no glamour. Hoje a lacração está garantida, meu amor. Quem quer dinheiro? Eu também quero! No caso, a louca. E agora, a minha personal fitness, uma deusa, uma musa, uma feiticeira. Ela quer demais. Nicole Ball! Adorei, feiticeira. Gostou do feiticeira? Adorei. É porque essa boca aí eu sei que tem um feitiço, né, viado? Essa boca aí faz sucesso. Não é só a boca não, querida. Não é só a boca não, desculpa. É o corpo inteiro. Vem cá, a gente tem minuto de sabedoria hoje? Não, hoje eu trouxe uma coisa que ninguém imagina que eu uso. O quê? A tabela periódica. O quê? Tabela periódica. Mentira, fiado. Sério? E você pode perguntar qualquer sigla pra mim que eu sei todas. Sim. Então vamos lá, ali a tabela periódica, vamos lá, o que eu vou querer? Eu quero W. Tungstênio. Gente, gênia! E K? Potássio. Meu Deus, deixa eu escolher outra coisa. RG. 95136427. SSP barra Paraná. Não, amor, não é o seu RG, é o RG da tabela periódica, gente. Nicole, mais uma salva de palmas pra ela, né, gente? É praticamente uma alquimista, né? Tudo que ela encosta vira ouro, hein, fiado? Cuidado com Nicole Boss. E representando a caravana de Fanchonópolis do Sul, ela que calça 48, DJ Zelda! Acelera, meu amor! Que
Não sou 7 de setembro, mas sou uma grande parada. Jesus. Eu tenho medo. Medo, pânico e correria. Eu quero começar esse programa e já quero chamar ela, que é gente fina, elegante e sincera e com habilidade para dizer: eu tô pagando. Vem pra cá, Lady Kate! Maravilhosa! Tô fazendo amor com 8 pessoas, mas meu coração vai ser o quê? Vai ser... O que o porco faz, a alma perdoa. Tanta desilusão, aí ó. Tu já envelheceu. Vou falar que é amor, vou jurar que é paixão e dizer o que eu sinto com todo carinho pensando em você. Vou fazer o que for e com toda emoção. A verdade. E depois acabou a ilusão que eu criei. A emoção foi embora e a gente só pede pro tempo correr. Já não sei quem me amou, o que será que eu falei? Tava vendo essa hora que o amor só se perde depois do prazer. Fica dentro. E quando o bedejo vem, é teu nome que eu chamo. Senador! Posso até gostar de alguém, mas é você que eu amo. É vocês que eu amo! Meu Deus! Obrigada! Que lacração é essa? Essa mulher tomba! Que linda, Lady Kate. Obrigado. Obrigada. Por você ter vindo. Ai, viado! Não. Deixa eu te ajudar. Fica tranquilo que isso é coisa de mulher madura. Tá tranquila pra você? Tranquilo? Tudo bom, amor? Tudo bom? Olha, é um privilégio ter você aqui no nosso programa. Muito obrigado, tá? Ai, o privilégio é todo meu. Eu que sou tua fã, Jô. Não, adoro estar aqui. Não, eu sou Ferdinando. Ferdinando. Ferdinando Show. Ferdinando ali, ó. Ferdinando. Ferdinando, tá? Tu é lá de Jacaré? Não, amor, não sou. Sou do Meyer, para de show. Que é o Leblon da Zona Norte. Vamos sentar, bonitinho? Vamos? Vamos. Vamos mandar uma salva de amor pra Lady Kate? Amor! Ai, ela fica mais relaxada. Amor. Vem cá. Nossa, coisa mais linda. Cuidado. A gente chegamos aqui. E ó, é Ferdinando, tá bom? Ferdinando? Me diz uma coisa, Ferdinando. Não é Ferdinando Nandinho, do Meyer. Boca de caçapa? Não, bonita. Para com Jacaré isso, Jacaré da casa de socorro, prima claro de socorro. Que não. Não tá é? Doida? Não, tem essa não. Você conhece Nicole Balls? Tá ali no cantinho? Que Eita. Linda, né? Oi, linda. Nicole? Tu era, não era linda, sabão? Linda. Essa aqui também era, trabalhava na casa de Madame Sofia. Não. Okay. É, sim. Tá maluca, viado. Eu morava lá, sim. Amiga sua louca. Que é isso, amiga travesti, sua louca. Que eu sei. Não. Que tu era travesti lá na casa de Madame Sofia, sim. Sou transexual. Tá fazendo programa travesti, agora. E ó, pra você conhecer também, aqui é a DJ Zelda, tá? Tudo bom, gatinha? Tudo bom? Tudo bom, tudo bom. Ih. Gatinha gostosa. E não se empolga, pego não. Pego fácil, gargalhando. Não se empolga, não pedimos opinião. Fica quietinha. Pego fácil, gargalhando. Ih, gosta de comer um velcro isso aí, Ih, né? Nem sem comentar. Faço mais isso não, meu bem. Pede um gurjão aí pra ela ficar quietinha, por favor, direção. Pede um gurjão, obrigado. Vem cá, é verdade que como toda boa heroína, você veio de baixo, viado. Olha, menina, se eu te conto que eu já tive por baixo nessa vida, já tive por riba, já tive de lado. 69, de ladinho a gente gosta. Se tu não tá aguentando, para um pouquinho. Eu Mas podia conta, ser fogueira. Conta mais como você... Começou aí
Vou deixar aqui. Tá louca, bicha? Não, eu sentei aqui no microfone, tava gostoso. Fala pra gente, e essa história do senador, e como é que pintou isso na sua vida? Ah, isso é coisa da época de Madame Sofia, né, que eu trabalhava lá. Conheceu lá? Conheci lá. Conheci sim, inclusive eu não posso falar sobre isso, não, né, tudo senador. Bem. A gente não comenta, a gente não vai comentar nada que você não goste, tá? Eu quero, vamos falar mais de passado, vamos falar de futuro, eu quero saber dos seus planos pro futuro, daqui pra frente. Tá cantando? Como é que é isso? Olha, pro futuro eu queria beber alguma coisa, tem alguma coisa aí pra beber? Eu nem te ofereci nada. Você quer beber o quê? Não. Quer uma champanhe francesa? O que você quer? Não tem uma cidra? Cidra? Até tem, por favor. Aquela da maçã? Meu boy magia, cidra aqui, por favor, pra minha convidada. Obrigada, Marcelino. Muito obrigada. Obrigada, ei, amor. Obrigada, querido. Ei, amor. Eu beijei se empolga, no rosto, ele virou e... Tá, senta aqui, agora amorzinho. Vai ter que me levar. Que é isso, vai, gente? Bota, não, me leva, pelo amor de Deus, dá uma escangalhada lá atrás. Mulher! Já volto. Você tem que dar uma entrevista aqui, louca. Tem que continuar a entrevista. Eu tô querendo fazer um negócio com ele ali, rapidinho. Não. Fica quietinha aí. Eu tô rápida, que eu tenho umas técnicas. Fica quietinha, rapidinho. Senta aí, bonitinha, rápido. Dá licença, Lady Kate, que a plateia tá querendo... Jonathan! A plateia tá querendo camiseta do Ferdinando Show, né? Então tira logo os dois. Vai. Baixa agora. Vai lá. Três, dois, vai. Não, meu amor, sai não. Você vai dar entrevista aqui, não faz a louca, não. Fica aí, cuidado com seu vestido aí, tá? Eu sou uma mulher casada, vocês me fazem passar isso. Isso aí não vai pro ar, não, né? Aí depois corta isso, eu não quero água, isso, não. Leva tá? isso aqui também pra Jô. Mim. Toma. Hein, Jô? Corta isso depois. Ai, meu Deus. Bom, Lady Kate, adorei você ter vindo aqui no meu programa. A gente preparou vários quadros pra você participar. Quadros de arte, das obras de arte, os quadros, tudo que é de arte, gente, música, empreendimento. Aqui vai ter, eu gosto. De tudo. Tem uma coisa de tudo que é empreendimento. É verdade que você já fez aquele lance de ficar parada pro pintor? De estalta. Ah, é? Estalta não, de... estátua, né? Estátua viva. Estátua. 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 Fala estátua. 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 Você não fez isso? Estátua viva. Fiz. Como é que foi essa época? É uma coisa fácil, é técnica, né? Tudo é uma técnica. É uma técnica. É assim, ó. Explica o que tá em casa, quer saber. Tô fazendo agora. Entendi. Faz uma outra posição. Boa. Maravilhosa, né? Tem uma presença... Agora uma última, de costas, pra mostrar o detalhe do vestido. Tá. Como é que seria? Olha, gente, que riqueza, né? Maravilhosa. Obrigada, Brasil. Mas aqui é quadro do programa, tá? É como se fosse um desafio, uma brincadeira. Você topa participar? Topo. Você gosta de quadro? Gosto, eu adoro. Então tá, o primeiro quadro é o Soletrando... Palavras Pintosas, que você está participando. Esse quadro é maravilhoso, né, gente? Faz um sucesso aqui no programa. Eu vou falar a palavra para você e você vai me dizer como soletra essa palavra. Tudo bem? Você sabe soletrar? Ela não sabe nem ler. Quem... Você acha que ela vai saber soletrar? Nicole, respeita a minha convidada, meu amorzinho. Olha só, travesti, eu sei ler sim. Gente, para. Cuidado, gente, para. Ah, não sabe falar que eu não sei ler. Eu sei ler, querida. Parou, meninas. Sei ler várias palavras, não é nenhuma nem duas. Não provoca. Que horror, você me desculpa. Ganhou dinheiro, mas tem ranço. Deus me livre. Olha aí, a baixaria. Fica quietinha, meu amor. Eu tava, mas me cutucou. Quem é você? Foi falar que eu não sei ler, querida. Na cara dela. Jesus, fica quietinha você também. Parou tudo. Vamos começar com a brincadeira? Ela tá me tudo bem pra você? Tudo bem? Tudo bem, tudo bom, querido? Tudo bem. Tudo bom. Tudo bem. Tudo bem, graças a Deus. Vocês são demais. Eu tô ótimo. E a primeira palavra do Soletrando Palavras Pintosas é aqué. Aqué? Aqué. É pra soletrar aqué. Quer aplicação na frase? Faz uma aplicação na frase. Então vamos lá. A Mona era pobre, conheceu o senador e ficou cheia de aqué. Tá. Entendeu?
Entendi. Aqué, arô, aqué. Soletra, vamos lá. Vou soletrar, aqué. Isso. Soletrando aqué. Aqué. Uhum, como é? Aqué, a... Tempo. A... Aqué, aqua, aqué, a... A, C, U, E. Errou! A forma pintosa de soletrar é aqué. Fala pra gente pintosa. Fala pintosa. Pintosa. Aqué. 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 Mais pintosa ainda. A pintosa. A próxima palavra. Próxima palavra é trucar. Trucar é a palavra. Trucar. Você quer aplicação na frase? Bota uma aplicação. Então vamos lá. A bicha trucou o passarinho e ficou linda na calça legging. Catou? Eu operei. Sou operada, querida. Não trucou? Aqui não tem... Tá, ó. Trucou? Tá operada. Olha! Tá vendo? Ó. Parou! Que isso? Exibida. Fica quietinha, tá Nicole. Mostrar, sim. Vamos lá, soletrando truca. Tá, atenção. Eu sei falar isso. Trucar. Tempo. Trucar. Truca. Isso. Truca. Tu, te, ru, ru, te, ru, tere, u, cru. Errou! Errou feio! Olha como é que é no telão. Trucar, meu amor. Você nunca ia acertar. Fala trucar, Leide. Trucar. Fala mais pintosa. Trucar. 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 Aí! É muitos aplausos. A próxima palavra, que tem tudo a ver com você, é sucesso. A nossa última palavra. Ah, sucesso. Peraí, sucesso que é um pouco maior. Tempo. Sucesso. A palavra é sucesso. Sucesso. Uhum. Vamos lá, soletrando sucesso, amor. A palavra é sucesso. Sucesso. Tem tempo, o tempo tá rolando. Sucesso. Seu, seu, su, seu. Errou! Sucesso. Como é a forma pintosa, produção? Ali, ó. Sucesso. Sucesso. Vamos lá, plateia. Sucesso. Você, sucesso. Sucesso. Mais pintosa. Sucesso. Isso. Olha, Lady Kate. Para. Ai. Como assim, desculpa, gente? Desculpa, que eu deixei o telefone ligado. Desculpa, não, amor. Amor. A gente tá ao vivo, não tem como você atender, só não. Só um minuto. Não, atende depois, Lady Kate. É sério. Alô, só... alô, Bebel? Entra a maquiagem, Bebel, aqui, então. Minha prima, tudo bom, amor? Doida. Querida, estou-me no programa do Jô. É um luxo. Que show, garota. Não chegou. Não. Obrigado. Tem... Eu não sei cadê o Alex e o Quinteto. Obrigado. Mas deve chegar. A gente estamos fazendo primeiro uma brincadeira. Desliga isso, anjinho. Não tem depois como. Depois eu você... te ligo. A gente tá ao vivo, tá? A gente tá precisando entrevistar você. Depois a gente se fala. Desliga tá, isso aí, Bebel, por favor. Beijo, amor. Tchau. Desliga isso. Quem era? Era Bebel, minha prima. E você atende assim no meio do programa de TV? Atendo. Ninguém manda em mim. Entendi. Desculpa. Eu, hein? Desculpa. Aqui... Levou um coió. Quê? Levou um coió. Levei coió. Levou coió. Coió em rede nacional. Então levou tá, um sua louca. Agora a gente vai pra outro quadro aqui no Vamos. Nosso programa. Você gosta dos quadros? Ai, adoro. Adorei. Vamos. É o quadro Bateu, Levou. Lady Kate, você ai, topa? Desculpa, só um minutinho. Ai, gente, só de um novo. Instante. Gente, alguém avisa assim. Só um instante, amor. Fala segura... sério, hein, patrão. Fala sério, hein. Isso não pode acontecer num programa de sem TV. Função, oi, Creito. Amor. Tô no Jô. Não, não é Jô. É Ferdinando Show. Tá mandando um beijo do gordo. Manda um beijo do gordo pra ele. Beijo do gordo. Beijo do gordo pra tu. Depois a gente se fala, amor. Ó, oh, plateia. Isso é a plateia gritando. Que ele está me ouvindo tudo aqui falando com tu. Shhh, amor. Depois a gente se vamos fala, continuar, amor, vamos que eu tô continuar fazendo... aqui, ó. Shhh, shhh. Que ele tá brincando comigo. Vamos lá. O moço. O quadro é Ping Pong Ferdinando que você vai participar agora, tá? Ping Pong Ferdinando. É o seguinte, você gosta de quadro? Gosto, adoro! Então eu vou perguntar algumas coisas pra você. E você responde em cima com a primeira coisa que vier na tua cabeça, tá? É um bate-bola, tá bom? Tá. Vou pegar o microfone só pra fingir que eu tô falando o microfone. Atenção. Tá. Primeira palavra. Um peixe. Frito. Uma cor. Fúcsia. Um homem. Gosto. Um carro. Tenho. Uma novela. Carretel. Uma música. Alta. Um cantor. Belo. Um ator. Calan Halo.
Um perfume? Doce. Uma joia? Ouro. Um livro? Não. Um segredo? Sim. Sexo? Faço. Amor? Tenho. Roupa? Uso. Uma mulher? Eu. Uma bicha? Tu, cara de tatu. Ah, lacrou! Ai, gente. Maravilhosa, ela tem uma rapidez, um raciocínio, né? Cris, como é que você consegue ter esse raciocínio tão rápido? Tava escrito resposta? Ali naquele pré-pronto. Não, não entrega, pré-le bicha. Pré-le não pode entregar. Tá, o que o pessoal de casa tem que entender que era ali. Tudo feito na hora, entendeu? O povo não sabe no que tudo é mentira na televisão. As pessoas que acreditam no Big Brother. Pessoal pedida da para de entregar de casa, o povo, de para de entregar, não faz isso. Bom, agora a gente vai pro último quadro, você topa? Topo! O quadro agora, gente, é o desafio babadeiro! É o seguinte, Lady Kate, eu vou escolher uma música pra você dublar e você vai escolher uma música pra mim, tá? A gente vai fazer um desafio aqui de lip-sync e a plateia vai decidir quem ganha, tá? E quem ganhar tem discurso do vencedor, tá? Eu quero um discurso do ganhador, pois é. Voltamos agora com o desafio babadeiro com Lady Kate. Babadeira. Sem ela é o meu pior castigo. Vá dizer que se ela for eu vou sentir saudades dos velhos tempos que a felicidade reinava em nossos pensamentos no ar. Vem, Leide, vem. Vem, Leide. Vem pra cá agora. Eu vou chamar a Ferdinand. Ai! Calma, viado. Nossa! E agora com vocês, Ferdinand, um desafio babadeiro. Babadeira! Tô namorando todo mundo. 99% anjo perfeito. Mas aquele 1% é vagabundo. Mas aquele 1% é vagabundo. Safado e elas gostam. Tô namorando. Mas aquele 1% é vagabundo, safado e elas gostam. Sou 1% e 1% mais safado do Brasil. Chega pra cá, safadão, Max e Belude. Eu abro a porta e puxo a cadeira do jantar. A luz de velas pra ela se apaixonar. Eu mando flores, chocolates e cartão. O meu problema sempre foi ter grande. Eu ligo no outro dia no estilo Don Juan. Do meu bem, meu amor, é domingo de manhã. Quem vocês acham que vai vencer o desafio de hoje? Ai, tô nervoso. Uma palma de palmas pro Ferdinando. Uma palma de palmas. Ai, gente, dá uma palma de palmas pra mim, por favor. Uma salva de palmas. Ai, faz uma salva de palmas aí. Falei palmas de palmas, foi o ó. Ai, palma de palmas, ficou vai tão de novo, bonito. Vai de novo, vai. Uma salva de palmas, viado. Vai. Ai, foi o ó. Nicole não tá conseguindo não é fazer isso? Então vamos lá, palmas pro Ferdinando. Palmas Lady pra Kate. Sacanagem! Vai ter Ai, que ter discurso! Discurso!
Discurso! Discurso! Ai, gente, eu tô tão emocionante que eu não sei o que falar. Eu tô assim, bebrexa, eu tô assim... Eu podia falar muita coisa, eu podia falar... Ô, filho, tu tá chupando vrido? Não, pai. Eu tô comendo preda d'água. Mas eu queria dizer-se que o importante da vida é a gente ganhar. E eu ganhei. Obrigada, meu Brasil. Babadeira! Babadeira! Vem pra cá, cuidado, que você tá pisando no vestido todo. Mas é que o meu vestido Senta é longo, eu falei, eles falaram pra mim. É, ah, vai de vestido. Eu falei que era um vestido muito longo. Qual é o estilista? Eu não quero, é do Nelo. Qual é o estilista? É do Nelo. Nelo Marrez, maravilhoso, Nelo. Palmas pro Nelo! Adorei seu discurso, super espiritualizada. Gente, esse laço tá incrível, né? Você é maravilhosa, super espiritualizada, fez um discurso lindo que emocionou a plateia e quem tá em casa, com certeza. Mas, gente, o programa tá quase acabando. Ai, eu não tô acreditando. Amei você aqui, sério. Eu tô amando você aqui no programa. Ai, vamos ficar. Olha só, mas antes eu queria pedir assim, eu sempre peço pro convidado deixar um pensamento, uma frase, uma música, pode ser até um ponto de macumba, pra encerrar o programa. O que você quiser. Essa ai, meu Deus do céu. Uma música poderia ser Bonecão do Posto, tá maluco, tá doidão? Não, deixa eu pensar, se peraí, me dá um clima aqui, muda a luz aqui. Muda uma luz, por favor. Ah, não, essa não. Tá bom, deixa essa. Vai. Tá, vou falar uma frase do meu cavalo que é assim. O ontem já passou, o hoje é o que é, o amanhã não mais virá. E no mundo sem flor, só resta o homem amar. Mesmo sabendo que amar sem ser amado é o mesmo que limpar o cu sem ter cagado. Muito maravilhosa, né? Eu quero uma salva de pinta pra Lady Kate! Viado! Obrigada, uma salva de amor também! Amor pra você, meu amor! Obrigada, amor! Muito obrigada a todo mundo! Amei sua participação aqui no programa, tá? Muito obrigado mesmo. Você gostou do programa? Eu gostei muito, Ju. Eu sou muito tua fã, não. De todo mundo que tá Escrota. Aqui. Das pessoas, do Gostou público. Gostou dos quadros? Eu adorei esse quadro. Quando tiver quadro, pode me chamar, Posso chamar, que eu venho. Eu adorei você aqui. Venho, eu adorei também. É uma delícia estar aqui com tuis. Muito obrigada. Tá. Você quer... Obrigada. Calma. Que assim não. Você quer terminar cantando, de repente? Quero, Cardi, que eu fiz um funk que conta um poucozinho assim da minha história e eu vou aproveitar minha oportunidade de cantar um pouco esse público maravilhoso por do Brasil favor. Que está aí no canal em casa Quem me ouvindo. Quem sabe faz ao vivo, pessoas. Né? Eu quero meus boys, todo mundo aqui no palco. Vem, Nicole. Meus vai, boys vai, também. Vai. Plateia. Vai. Aqui é Lady Kate, meu bem. O que é? Só soltando batidão. Eu já fui Mica de Lúcia e passava muito mal. Conheci um senador, um cara fenomenal. Se eu tomava água da boca, hoje eu bebo mineral.